Fala pessoal, voltando aqui, mais um capítulo de The Last of Us. Conhece as trilhas do riacho? Vitor com vocês Não aqui. muito. A Dina cansou de passar Dando por lá. continuidade aí na Tudo bem série. para as duas. Ellie, a gente pode conversar? E aí? Olha, não sei o que está rolando entre você e o Joe. Maria, o cara gosta muito de você. Eu sei que ele não ia querer. A gente está bem. É? Então, desculpa. Fica bem. Valeu. Aí, Dina, tarefas. Só um minutinho. Faz o favor de levar sua namoradinha no estábulo. Cara tá meio grilado. Aí, Dina. Posso falar com você? Aí, galera. Tempo aqui. Me desculpa por ter saído correndo ontem à noite. Ah, tá tudo bem, eu entendo. Eu só me senti mal. Por quê? Porque fui eu que comecei aquilo. É que eu não devia ter te beijado na frente de todo mundo e. Ah, você tava bêbada, tá de Mesmo boa. assim, eu não quero que você pense Eu que. Não tô pensando demais nisso nem nada. Sabe o que eu adoro em você? Você deixa eu terminar minhas frases. Tá legal. É melhor a gente andar. Ai! Que porra é essa? Eu nem tô brincando! Porque você é medrosa? Aí, eu odeio tanto esse moleque. Quer ferrar com ele? Pior que quer. Vocês é que pediram! É melhor correr, seus merdinhas! Puta merda! Se protege! Vai, vai! Peguei! A gente tá no páreo, otário! Eu vou te pegar, tampinha! Acha que consegue me pegar? Toma, distraída! Não. Quer mais? Aí, caralho! Toma essa! Toma só essa! Toma, tome nessa aí, velho! Tome nessa! Tem neve no seu cabelo. Ai, merda. Que bração dele. Não é justo. Toma, seus piolhos. Satisfeitos? Não. Pega ele. Socorro. Você não vai ficar assim, hein? Larga ele. Ele. Sim. Beleza, a gente tem trabalho pra fazer. Oh, cara! Acho que eu tava pedindo, né? Aham. Bora. Ei, o Jesse quer que a gente faça as trilhas do riacho. Ele vai render o Joel e o Tom. Ah, foi legal ele ter escalado a gente. Você vai gostar da roda. Bom dia, meninas. Bom dia! Oi, menino. Eu vou trazer ele. Obrigada. Acho que não tem nada aqui, não. Eu cheguei a jogar mais ou menos até essa parte aqui ontem. E não tinha nenhum coletável. Ou algum material para pegar aqui, não. Mas verificar nunca é demais, né? Muito bem. Olha quem tá aqui. Vamos. Isso.
esquecer. É. Uma pra você. Uma coisa que eu não comentei ainda, cara, a dublagem tá... E outra pra você. Excelente, né? Como a do primeiro Pode jogo ver. Era muito boa. Calma, garota. É isso. Sabem o que fazer. Façam suas rotas, marquem os registros, matem os infectados. Se toparem com alguma coisa que não dão conta, voltem. Fiquem ligadas. E, salvo engano, o dublador desse Jesse aí é o dublador do Dandelion, né? Do The Witcher, da série do Netflix. É do Jasper, né? Lá ele chama Jasper. Jasper, algo assim, não é Dandelion, né? Igual no jogo. Mas quase certeza que é ele sim. Bom, caso vocês estiverem ouvindo algum ronco aí, não é do jogo não, tá? É minha cachorrinha aqui que tá no quarto comigo. Ela tá dormindo e ela ronca um pouquinho. A gente vai jogar com outra personagem que não é do grupo dele, será? Ah, que frio. Você não quer mesmo fazer isso de dia? Quando estiver mais quente? Não. Não dá pra esperar. E você não quer mesmo? Só me contar? Você tem que ver. Bom, a neve aqui tá mais alta, faz o rastro, né? Lá naquela primeira cena lá da Ellie lá saindo com o Jesse, não marcava o chão não, a neve. Aqui a neve mais alta já tá marcando já. Os comandos são os mesmos, você né, fez tudo isso do primeiro. Sim. Mudou nada não. Agora vem.
Por enquanto, né? Se a gente continuar assim, vamos começar a viagem já cansados. Não fica muito longe. Aí, tudo bem com a Mel? Ela anda meio esquisita esses dias. Ela vai ficar bem. Para de ser esquisito, tá me assustando. Não tô sendo esquisito. É, eles adicionaram um pulo, né? Não tinha pulo no primeiro jogo. Pra mim já deu. Valeu. Vai ter que correr pra conseguir. Se você consegue, eu consigo. Ai! Nem todo mundo é elegante feito você. Óbvio. Como é que é? Você vai ficar bem. É alto demais. Vem! Merda! Aí! Olha pra mim. Abby! Para de olhar pra baixo. Abby, o nome dela. Owen, a gente tem que voltar por aqui? Veja como uma oportunidade pra encarar os seus medos. Que tal eu meter meu pé na sua bunda? Abby, para de flertar. Antes. Vi uma patrulha armada indo da cidade para um posto, logo ali. Tem mais uns postos entre os dois. Tem eletricidade, armas e gente pra caramba. A gente dá um jeito. Tá bom? Se ele tiver mesmo lá, como a gente chega nele? A gente encurrala alguém da patrulha, confirma que ele tá lá. E sei lá, dá um jeito de atrair ele pra fora. Ah, tá beleza. Com certeza vão querer contar tudo pra gente. É só a gente forçar. Sério mesmo? Tá, e o que você quer fazer? Aí, o que deu em você? A Mel tá grávida. Ah. Tá bom. Mas não é só isso. Você quer meus parabéns? Quando o pessoal vir isso aqui, eles vão querer voltar. A gente convence eles, né? Eu sabia que não dava pra contar com você. Abby, eu quero o mesmo que você. Mas não a qualquer custo. Aí. Não. Te vejo no alojamento. Foda-se.
vou fazer tudo sozinha. Provavelmente vai fazer merda, né? Não é tão fácil, não. Agora tem como deitar também, né? Essa mecânica aqui, essa feature não tinha no primeiro jogo, não. Que bosta, hein? Sai. Eita porra. E tem mais essa mecânica, né, de desviar. Esquiva. Eita. Eita. Essa mecânica de desviar dá uma facilitada, né?
No 2 não dava, era meio complicado. No 1, aliás, era meio complicado. Caralho, enfrentar dois inimigos assim na. Dois inimigos assim na. Corpo a corpo, né? Bom, vamos usar. Kit médico. Preciso de uma pista boa. Pelo cenário assim dá pra ver a revolução gráfica, né? Isso aí é, acho que é nítido. Quem jogou o primeiro dá pra perceber que o cenário evoluiu muito, né? Eita, eu ouvi um barulho. Kit médico aqui. Bom, quem quiser ler aí, passando devagarzinho, vai pausando o vídeo aí e lê. Acho que não tem mais nada, né?
Bom, o caminho deve ser ali para baixo, mas vamos vasculhar aqui. Mais três balas. Apesar que essa personagem aqui, né? A gente não sabe até quando a gente vai jogar com ela, né? Mas. Eita. Só tem esse. Não, parece que tem mais um ali. Tem mais dois. Quase me viu, mas tinha uma parede aqui, não entendi. Mais uma bala. Deixa ele virar, né? Não devia ter usado kit médico, né? Gastei à toa lá atrás. Aparentemente não tem mais nada aqui, não tem mais inimigo também, né? Bom, então vamos pausar aqui, pessoal. Vamos ficar por aqui. Já tá dando meia hora de vídeo, para não ficar muito longo, né? Então, se possível, deixe seu comentário, deixe seu like, se inscreva no canal, ative as notificações. A gente vai tentar trazer a série completa aí de The Last of Us. E muito obrigado por estar acompanhando e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou!